No episódio anterior de Battlefield 3... Vou me matar, foda-se! Já era. Olha ali, rapaz, vou pegar esse cagando. Desculpa, desculpa, tio! Precisa ganhar essa... Toma! Ah, se fudeu, malandro. Vou pegar, teu relógio, tua camisa, teu calção, teus tênis. Vamos sentar um pouquinho aqui que eu tô cansado, tô velho já. Eu tenho essa voz de criança, mas eu sou velho, foda-se. É. Eu vou ficar aqui atrás. Eu não aguento mais vocês, eu vou embora dessa porra, vou chamar meus advogados, vocês vão tomar no rabo. Ah, o senhor tá com medinho agora? O senhor está com medinho? E você, vai trazer seu advogado? Eu vou trazer. Ou como vai ser a sua situação aqui? Eu vou embora daqui rapidinho, cara. Não vai embora, cara, não vou deixar, você tem que trazer um advogado muito bom pra aqui. Coitado. Meus advogados são formados em Harvard. Quem disse que essa porra interessa, cara? Não adianta isso. Não adianta fugir daqui, não adianta olhar pra cima, nem pra baixo. Tá fudido com aquilo. Eu vou trocar de negócio, eu não vou ser mais segurança. Eu vou abrir meu próprio negócio. Vou continuar. E quem disse que a gente vai te permitir? Eu vou fazer o meu próprio negócio. A gente não vai te permitir, cara. Eu vou vender cueca, cara. Ah, cara, você tá fudido da nossa lista já, cara. Você tá na lista negra já. Eu vou vender cueca, eu já tenho receita. Se fudeu, cara. Não adianta mais fugir pra mais lugar nenhum. Agora me fala o que aconteceu naquela porra. Bom, seguinte. Eu me lembro que depois de ter acontecido toda aquela porra no trem, eu vi três pessoas. Uma tava no chão, outra tava agachada, boqueteando o cara, eu acho, não sei. E outra tava sentada, tava em pé. Eu olho, o cara tava conversando com ele, eu não me lembro, não tava escutando nada. Eu vi ele mirando a arma na testa do cara. Na hora que eu pisquei, com o olho ensanguentado, todo borrado de sangue, eu vi que o cara já tava morto. O outro veio, atacou ele e foi logo tirando a cueca do cara. E era logo a amostra que eu tinha do 100% de algodão. Era a amostra única. Era meu ingrediente secreto para sucesso. Tá, e como é que pode ser verdade uma porra dessa? Me explica isso. Não tô entendendo mais nada. Você não fala nada com nada. Como tava vendendo cueca de algodão, não entendi mais nada. Me explica essa chacina do metrô aí que eu não entendi nada. Mas que porra, bom, cara. Bom, era a primeira amostra. Era algo primeira secreto. Mas que porra é essa, cara que vende cueca? Era algo secreto, cara. Secreto? E você vai meter bala nos caras com cueca? Sim, cara, era meu primeiro negócio, ia dar tudo certo, 100% de algodão, tava vendendo. Que 100% de algodão? Eu era o primeiro cliente, cara, ele tava com a primeira amostra, era boa coisa. E os caras... E quanto você cobrava por essas cuecas aí? Tu tem cara de T9, cara. Vou te fuder, cara. Não tem essa de cueca. Fala a verdade. Ah, bobinho. Otário. Bobinho. Eu tenho cara de cabeça de ovo, cara. Ele tem. Fala pra mim. Ah, eu cansei disso aqui, cara. Eu sei que tu cansou, eu também tô cansado, eu tô aqui o dia todo esperando. Minhas mãos estão ardendo de ficar sentada, cara, eu não aguento mais. Meu café com chantilly tá ficando gelado já, cara, eu não aguento mais essa porra. Eu quero quando tomar chantilly quente nessa porra. Você é um cara chato, velho, eu não aguento mais sua careca. Ele adora tomar chantilly quente com cappuccino. Bem adocicado. Chato não, cara, eu tenho educação. E você tem que entender isso, tem que respeitar. Baita bicha. Tem que respeitar, cara, não adianta, ele gosta de tomar cappuccino com chantilly. Você tem que entender isso, ele gosta de tomar um café assim. Usa o judô, usa o judô nele, fode esse cara aí. Ah. Ah. Já usei o judô. Marecas brigando. Tá agora. Tem que ver isso agora? Duas marecas brigando, que nem galinha. Olha só, cara, eu tô começando a me irritar. Eu também tô irritado com essa porra toda. Vai foder meu emprego essa porra. É agora, cara. Como é que vai ser essa situação? A gente vai ficar o dia todo aqui? Como é que vai ser? Eu não aguento mais ficar nessa porra. Tô cansado já, eu quero ir embora, tenho que ver minhas filhas, tenho que buscar no colégio. Eu não quero saber das tuas filhas. Não adianta, cara. Não aguento mais ficar nessa porra, cara. Como é que vai ser? E a creche dos meus filhos? Cadê os seus problemas? Como é que fica essa porra? Eu tenho filho pra criar também. E daí? Porra, cara. Que porra. Isso tá fudendo meu emprego, mesmo. Cara. E essa porra cueca? Tá crescendo muito. Até o Datena falou, cara. Olha só. São o mínimo crédito e que tenha coragem e vergonha na cara. Até o Datena falou dessa porra. Vai me fuder, cara. Eu vou ser despedido, cara. Isso vai me fuder. E você vai morrer junto comigo. Você não sabe a encrenca que se meteu, cara. Saiu do Datena. Fudeu a rola, cara. Ah, Datena? Deu ibope? Meu Deus. Claro que deu ibope, cara. Deu 5.1. São Paulo inteiro. Na escala Richter?
caralho, velho. Agora me fala sobre a máfia dos seguranças. Você tá metido nessa porra aí, agora pode me falar tudinho. Então, cara. O que você acha da gente pegar aquela outra avenida? Não dá, cara. A gente vai chegar atrasado. Como sempre, a gente sempre chega atrasado nessa merda desse emprego. Assim a gente vai perder nosso emprego, cara. Assim não dá. Ah, meu, assim não, cara. Pega a direita aqui. Pega a direita aqui o quê? Tá pensando que eu sou o quê, ô safado? O que que tá achando? Será que a gente chega atrasado? Eu acho que não vai dar tempo. Maldito dia. Sai da frente, filho! Ah, com vocês. Ah, cara, olha isso, barbeiro aqui. Se eu chegar meia hora atrasado, 5 minutos ou 1 minuto ou 5 segundos, cara, eu juro que faço vocês engolir as bolas. Vai engolir as bolas, data, cara. É, mano. Tá pensando o quê? Tá vendo essa cicatriz aqui na minha cara? Isso eu fiz na guerra, cara. Eu acho que eu vou ter medo do segurança de shopping. Caralho. Você é o cover do Lula por acaso, cara? Eu vou virar aqui na esquerda porque eu tô mais perdido que o Batman nessa merda. Eu não tenho GPS. Ah, peraí. Tô ligado. Boa, você roubou o rádio do Batman. Pelo menos a gente vai chegar na merda do emprego. Acho que deu aqui. É nesse aqui mesmo, é esse shopping. É esse aqui mesmo. Tem vários em São Paulo, tem que achar o certo. Vamos. Chega. Ah, tô atrasado, cara. Eu não posso ficar atrasado. Abre essa porra aí. Quer saber? Quando eles abrirem essa merda... Vai, vai. Sai da frente! Desce da porra. Vamos. Tem que bater meu cartão, cara. Aí, chegamos no shopping. Que porra de site é esse? Cuequinhas.com. Você tá de sacanagem com minha cara, né? Não, só pode ser. Daqui a pouco você fala que eu tenho tamanho P nessa porra. É verdade. Na verdade, cara, propaganda é a alma do negócio. Eu peguei e fiz esse site para divulgar pelo mundo inteiro essas obras de arte. Cuecas, né? Cuecas. Cuecas com 100% de algodão é diferente de uma cueca normal. Ah, então algodão, seda, tem essas porra agora. Eu não sabia. Eu só uso cueca e foda-se. Não tem essa, cara. É 100% de algodão, cara. Tu não entendeu? É algo revolucionário no mercado. E esse negócio aí? Me explica melhor. Tem gente envolvida com você nesse negócio ou não? Só pode ser. Quem tá me ensinando essa coisa com você também? Pode falar. Abre o bico. Aqui não tem esconde-esconde não, rapaz. Pode falar. Na verdade, tinha minha mãe. Sua mãe? Que costurava. E o meu estilista. Um rapaz muito bom. É um rapaz que tá estudando numa faculdade. E ele tá bem longe daqui, ainda bem. Oxygen. Cold.